canal. Eu sou a Nessa, pra você que não me conhece, e hoje eu vou mostrar um pouquinho da organização do meu estojo pra 2023. Esse estojo, eu sei que vocês vão perguntar de onde ele é. Ele é da Stationery Paul. Inclusive, tô esperando uma caixinha chegar com os meus novos materiais pra esse ano, e por isso que eu não fiz ainda o vídeo completo do meu material escolar, porém, essa semana e semana que vem ainda sai. E esse estojo, ele é muito legal porque ela tem essas duas repartições, e ele não é tão grande. Inclusive, tem um zíper ali, vocês vão ver na hora que eu mostrei, que tem como você deixar ele menorzinho. E nessa repartição do zíper eu coloquei a minha régua pra não quebrar, o grafite e post-it. Inclusive, gente, eu recebi uma super caixa da post-it que depois vocês vão ver, mas tem um spoiler ali no fundo já. E aí eu selecionei, tirei um pouquinho de cada post-it, de cada cor, e coloquei nessa parte. Achei que ficou super organizado e os post-its não sujam. E aí nessa parte dos elásticos eu coloquei essa lapiseira da Cis. Coloquei também uma lapiseira da Tombow. Vocês podem ver que meu material tá todo lilás. E essas lapiseiras são incríveis, inclusive super recomendo. A Cis é uma versão baratinha dessa da Tombow. Essa caneta da Sarasa, que ela é preta e em gel, e ela é 0.4. É super fininha e seca super rápido. Essa brush pen de pontinha pequena, que eu faço os meus letterings e vocês sempre me perguntam. Ela é da Tombow. E também essa caneta esferográfica Cis Ultra, que ela é 0.7, mas parece ser bem mais fina. E aí eu coloquei pra poder fazer prova, simulado, essas coisas. E eu sei que vocês vão perguntar, que ano você tá indo da escola? Gente, eu terminei a escola já ano passado e eu tô indo pro cursinho. Eu vou prestar agora um vestibular, porém ainda não sei o resultado. E aí eu coloquei também esses marca-textos da Staedtler, que eles têm a ponta, côncava não, esqueci, gente, o nome dessa ponta. Cônica. E aí você consegue tanto fazer o brush quanto o brush lettering, né? Tanto usar de marca-texto. E aí eu coloquei algumas cores. Se eu não me engano, eu só não coloquei o cinza. E aí eu coloquei também esse kit de estabilos, que são das novas cores, que eu quero super testar. E aí, tipo, meio que bate, sabe? As cores de um marca-texto com as cores da estabilo, e dá super pra fazer anotação. Coloquei mais canetas, porque sou exagerada. Essa Cis Move, que também é serográfica. Essa Sarasa 0.5, ela também seca super rapidinho. Coloquei também uma caneta azul. Não gosto de escrever de caneta azul, só gosto de escrever de caneta preta, mas é bom ter uma caneta azul. E coloquei caneta pra fazer prova, simulado e por aí vai. E eu coloquei nessa parte do estojo também. E aí, deixa eu ver o que eu vou mostrar pra vocês agora. A borracha. Essa borracha da Cis, ela é super diferente. É tipo um estilete, você, tipo, abre ela. E ela também tem uma vassourinha pra você tirar o pó da borracha. É meio inútil, porque dá pra tirar com a mão e assoprar? É. Mas tem aí nessa borracha. E também coloquei o meu corretivo em fita. Que, sério, eu super indico. Ele é sensacional. Ele é muito, muito bom. E ele também é da Tombow e também é da Stationery Paul. Tudo meu que for internacional é da Stationery Paul. E a gente tem cupom de desconto. Eu deixo tudo pra vocês aqui na descrição. E se eu não deixar, me lembrem nos comentários que eu com certeza vou responder. Também comprei esse apontador da Faber-Castell. E aí eu coloquei porque eu tava sem apontador. E eu acabei de perceber que eu coloquei apontador no estojo sem ter um lápis. E também coloquei essa caneta branca, que ela é em gel e a ponta dela é bem grossinha. E sai bastante tinta branca pra escrever em post-it, fazer detalhe em título. E eu coloquei. E também coloquei essa cola em bastão. Que, gente, eu não sei o que tem nessa cola em bastão. Mas ela é a melhor cola do mundo, sério. Ela cola coisa até em parede, se duvidar. E ela é muito, muito boa. Eu uso desde o ano passado. E eu acho ela super interessante. É tipo uma cola em gel. Não sei explicar também. Ela também é importada, se não me engano é chinesa. Não sei de onde é. E coloquei aí, por último, esses três marca-textos, que são da Pilot, e eles são apagáveis. E eu uso, vou explicar pra vocês, eu uso eles pra fazer questão. Então, tipo, vermelho é questão errada, o verde é questão certa, e o cinza é questão que eu não consegui resolver, eu fiquei em dúvida. E aí eu me organizo, esse é meu único color code, e vocês podem aproveitar e usar também. E aí eu coloquei, esse foi o resultado do meu estojo, caberia muito mais coisa, mas como eu acho que eu não vou ter tempo nem de usar isso no cursinho, vamos ver na prática como é que vai funcionar, e eu vou atualizando vocês. Então, basicamente, esse foi o vídeo de hoje, foi um vídeo mais rapidinho, mas eu não poderia deixar de postar ele pra vocês, que eu sei que muita gente gosta desse tipo de conteúdo. Então, espero muito. Quem ficou até o final, comenta aí estojo pra eu poder seguir, stalkear, coloca o arroba do Instagram também. E é isso, gente. Beijão e até o próximo vídeo.
found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and run, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane, isn't that too far away?